O Evangelho, ele requer de nós mudança de comportamento, postura, mudança de conduta, conversão. Conversão é mudança. É alguém que está numa linha errada e ouve a palavra e volta para trás. Isso eu apliquei na minha vida e venho aplicando. Então eu vejo muita gente desgraçada dentro da igreja, arruinada, arrebentada. Gente que não prospera, que não progride. Gente que não recebe as bênçãos de Deus, porque são pessoas que não mudam sua conduta, sua postura. E eu tenho pregado aos domingos de manhã acerca que o justo é aquele que a si mesmo se difama. É muito difícil se difamar, como é muito difícil se humilhar, como é difícil dizer eu estou errado. E até para dizer eu estou errado, é preciso muita humildade. Até para dizer assim, eu errei, preciso de perdão, de misericórdia, é necessário uma postura de simplicidade e humildade muito grande. E a humildade é não ter pretensão de ser absolutamente nada. Quando você quer ser alguma coisa, você já deixou de ser humilde. É soberbo. Então o Evangelho ensina o homem a como se comportar. O Evangelho é a fonte das riquezas do conhecimento, da sabedoria oculta em todos os séculos, em todas as gerações, e que vem trazer ao homem uma fonte nova de inspiração e de vida, para que através dessa nova fonte de vida e de inspiração divina, nós cristãos possamos mudar. Mudar nossa maneira de ser, nossa postura. E eu falo muito de postura, irmãos, porque nós somos revelados até no olhar. Nós somos revelados no andar. Nós somos revelados até numa maneira de sentar. Eu digo isso porque é assim que eu conheço muita gente. Eu conheço gente andando, passa na minha frente andando. Gente, a maneira que se senta, a maneira que fala, a maneira que ri. Eu conheço as pessoas. E isso não é de agora, isso é de anos atrás. Então, eu tenho preocupação com a minha maneira de andar, minha maneira de falar. Hoje eu tenho muita preocupação com a minha conduta, porque eu sei que aquilo que eu prego vai fazer parte da minha maneira de ser. E aquilo que você ouve vai fazer parte da sua maneira de ser. Se a sua maneira de ser não mudar, significa que você é um negligente. Você é um irresponsável. Você é uma pessoa que não tem responsabilidade com aquilo que está ouvindo. Ezequiel, não precisa ir lá, o capítulo 18 fala que a salvação é responsabilidade pessoal. É pessoal. É responsabilidade individual. A profecia, por exemplo, diz que o filho não levará. Para você ver que a responsabilidade da salvação não depende do pai, mas do próprio filho. Assim como a maldade do filho, o pai não levará também. E desta forma, nós temos que cuidar da nossa conduta. Nós temos que cuidar daquilo que somos, daquilo que falamos, daquilo que ouvimos. Precisamos prestar atenção se aquilo que nós estamos ouvindo não vai nos matar espiritualmente. Temos que prestar atenção se o que estamos ouvindo não vai nos condenar. Então, Tiago fala: sabeis isto, meus amados irmãos, mas todo homem seja pronto para ouvir. O que significa que você tem que estar sempre preparado para ouvir qualquer besteira, qualquer aberração. Você tem que estar pronto para ouvir qualquer tentação, qualquer desaforo. Você tem que estar pronto para ouvir qualquer desabafo e não se deixar contaminar. Que coisa tremenda.